Olá, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os dados do Banco Pan referentes a 31/12/2023, 4T23 aí, números já divulgados. Então, vamos ver aí se é uma boa opção de investimento ou não. Vamos começar aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22. Depois faremos a base trimestral, comparando o 4T23 contra o 3T23. Depois faremos aqui o ano de 2023 contra 2022, alguns outros números, indicadores e a DRE resumida. Vamos começar aqui então. As receitas de intermediação financeira passaram de 3.668.000 para 3.986.000, um avanço de 318.000 ou 8,7% a mais. O resultado bruto da intermediação financeira subiu 24%, passando de 1.717.000 para 2.129.000, um avanço de 411.499. O lucro líquido passou de 170.225 para 175.409, um avanço de 5.184 ou 3% a mais. A margem bruta subiu 6,59 pontos percentuais e a margem líquida recuou 0,24 ponto percentual, passando de 4,64% para 4,4%. Números bons aqui na base anual. Vamos ver a base trimestral agora então, do 3T23 para o 4T23. As receitas da intermediação financeira subiram de 3.922.000 para 3.986.000, um ganho de 1,6% ou 63.956. O resultado bruto da intermediação financeira subiu 7%, de 1.989.000 para 2.129.000, um ganho de 139.189. E já o lucro líquido recuou 1,3%, passando de 177.722 para 175.409, uma queda de 2.312. A margem bruta subiu 2,68 pontos percentuais e a margem líquida recuou 0,13 ponto percentual de 4,53% para 4,4%. Aqui na base trimestral, apesar do ganho aí nas receitas da intermediação financeira, nós tivemos queda no lucro, então é um ponto aí de observação. Vamos ver os 12 meses agora aqui, então, janeiro a dezembro. As receitas da intermediação financeira subiram 9,6%, passando de 14.220 para 15.587.000, um ganho de 1.367.000. O resultado bruto passou de 6.945.000 para 7.724.000, um avanço de 11,2% ou 779.245. E o lucro líquido recuou 1,6% de 706.107 para 694.959, uma queda de 11.148. A margem bruta avançou 0,72 ponto percentual e a margem líquida recuou 0,51 ponto percentual de 4,97% para 4,46%. Números bons aqui também, comparando os anos aí, porém, a questão do lucro aí, né? Queda no lucro é um ponto a ser monitorado, ok? Os bancos vêm mostrando grande preocupação aí com as provisões para perdas, então é um ponto aí muito importante a ser observado no setor bancário. Vamos ver aqui então, o lucro por ação ficou em 55 centavos nos últimos 12 meses, valor da ação utilizado para os cálculos R$ 8,04 e o PL está em 14,67. Eu particularmente acho que é um PL um pouco elevado, ok? Para mim, um PL mais interessante aí estaria abaixo de 10, entre 5 e 10 aí, uma média atual do mercado com base nos padrões atuais da economia. Então, um PL aí um pouco mais elevado pode talvez aí indicar que a ação possa estar um pouquinho cara, um pouquinho aí acima dos padrões do mercado. E se a ação estiver com um PL muito elevado, a ação tende a crescer menos. Ou em momentos aí de crise, momentos mais difíceis, a ação pode até cair para corrigir o PL e ficar com um PL mais saudável, ok? Não está elevado,
porém pode estar um pouquinho aí acima da média do mercado. Então é um ponto de atenção aqui o PL, ok? PVP 1,26, valor patrimonial por ação R$ 6,39, ou seja, estamos pagando 26% a mais aí no valor da ação. Em relação ao valor patrimonial por ação, estamos pagando R$ 8,04 por uma ação que vale R$ 6,39 de acordo com o valor patrimonial por ação. Então, o PVP aqui é 1,26. Quando o PVP está acima de 1, a ação não está com desconto. E quando está abaixo de 1, a ação está descontada. Número de ações não teve alteração, 3T23 para o 4T23. Valor de mercado, 10.203.000. Dividendos nos últimos 12 meses, 2,7%. E o retorno sobre o patrimônio líquido está em 8,6%. Um retorno aí mais interessante seria em torno de 15%. Então está ok, mas em torno de 15% estaria mais interessante. Vamos ver aqui a DRE resumida agora. 2022 para 2023. As receitas da intermediação financeira aí observamos, passaram de 14.220.000 para 15.587.000, um avanço de 9,6% ou 1.367.000 a mais. As despesas da intermediação financeira subiram 8,1% de menos 7.274.000 para menos 7.862.000. Um aumento de menos 587.882. O resultado bruto da intermediação financeira passou de 6.945.000 para 7.724.000. Um ganho de 11,2% ou 779.245. Outras despesas, receitas operacionais, passaram de menos 6.137.000 para menos 6.913.000, um aumento de 12,6% ou menos 775.428. Um ponto interessante aí, eu mencionei que os bancos têm essa preocupação com a qualidade do crédito e as provisões, porém um ponto muito interessante aqui para o Banco Pan é que a provisão para perdas esperadas associadas ao risco de crédito reduziu aqui, ó, de 2022 para 2023, passou de menos 2.357.000 para menos 2.000. Muito interessante isso aí, melhora na qualidade do crédito. Resultado operacional de 807.984 para 811.802, um leve ganho de 0,5% ou 3.817 a mais. Resultado não operacional de 19.608 para menos 3.388, então fechamos aqui com uma variação negativa no resultado antes da tributação. Devido ao resultado não operacional negativo, fechamos aqui de 827.592 para 808.414, uma queda de 19.178 ou menos 2,3% aí, ok? Então aqui na parte operacional teve um leve ganho aí de 0,5%, nada excepcional ou muito surpreendente, porém, com o resultado não operacional, acabamos tendo aí um impacto negativo aqui, ok? O que, obviamente, afeta aí o lucro líquido, né? Adicionando aqui a provisão Imposto de Renda Contribuição Social, fechamos então com uma redução no lucro líquido de 1,6% aí a menos, passando de 706.107 para 694.959, uma redução de 11.148. O lucro por ação passou de 56 centavos para 55 centavos. Então, resultados aí, parte operacional, ok. Porém, aí, no finalzinho, né, tivemos uma redução no lucro. Então, são pontos aí a observar, ainda mais levando em consideração aí que o PL aí talvez, né, pode estar um pouquinho elevado. Vamos ver a variação do valor das ações. Elas começaram o ano aqui, 2024, valendo R$ 8,32, com base na cotação atual R$ 8,04, equivale a uma queda de 28 centavos por ação, ou menos 3,4% aí a menos. Um ano antes, elas valiam R$ 5,88, com base na cotação atual R$ 8,04, equivale a um ganho de R$ 2,16, ou 36,7% a mais.
Em 2023 aqui, as ações começaram o ano em janeiro valendo R$ 5,74, fecharam o ano valendo R$ 8,64, um ganho de R$ 2,90 por ação ou 50,5% a mais. E a mínima nas 52 semanas está em R$ 4,46 e a máxima em R$ 9,50. Uma diferença aí de R$ 5,04 por ação ou 113% aí de variação entre a mínima e a máxima. Então, um ponto aqui, novamente, importantíssimo a observar é que em um ano aí as ações se valorizaram 36,7% de um ano para cá, ok? Observando aqui, o lucro recuou 1,6% e as receitas da intermediação financeira subiram apenas 9,6%, né? Com um PL ali que pode estar um pouquinho elevado, estamos observando que o valor da ação cresceu bastante. Mesmo aqui também, 2023, o ano completo aí, fechado janeiro a dezembro, houve um aumento aí de 50,5% no valor da ação. Então, a ação se valorizou muito mais do que os resultados que a empresa vem aí trazendo, ok? Observando lá 2021, bem insano, né? A gente tem que eliminar isso aqui na verdade, né? Tem que eliminar aqui a partir de janeiro de 2021 até aqui, 2021, dezembro, porque isso aqui foi completamente aí insano, fora dos padrões, né? 2021 com a Selic subindo aí, começou o ano, muitas ações tiveram essa montanha aqui, o que não fez muito sentido, né? Com a Selic subindo aí, e aí chegou aqui no meio do ano, a Selic aí veio para ficar, a Selic elevada, e as ações passaram a cair, não somente do Banco Pan, mas aí no mercado em geral, né? Então a gente não pode esperar aí que a ação volte tão cedo lá para os R$ 25, né? Porque isso aqui foi um movimento aí completamente fora do padrão, né? Então o padrão do banco aí realmente se mantém aqui desde 2019 em torno aí de R$ 7, né? Com mínimas aqui quando a pandemia começou, atingiu aqui R$ 5, R$ 4, R$ 5. E se recuperou aí de forma mais sustentável ao longo de 2022, 2023. Porém, esse aqui é o padrão, a média aí da empresa, né? Já havia subido bastante aí 2018 para 2019, passando aí dos R$ 2 para os R$ 10. Aqui já foi um crescimento bastante expressivo. Vamos ver como é que estavam os números ali naquela época. Vamos ver primeiro aqui a passagem do 4T22 para 1T23. A receita passou de 3.668 para 3.867. A gente vê a receita bem constante aqui, né? Tanto a receita quanto o lucro fica aqui bem constante, né? Então, nada aí muito excepcional. Então, observando aqui por semestres também, vamos ver aqui em 2021, ó, como é que estava. Do 1S21, 2S21, com receita em 4.665, com lucro de 392.000. E aqui no 2S, a receita estava em 5.810, com lucro de 381, sem grandes variações, né? Então, realmente não fez muito sentido aquela euforia toda, aquela montanha toda que nós observamos aqui em 2021. Foi realmente uma euforia, uma empolgação aí do mercado e todo mundo vai pegando carona, né? E com base nos resultados nós estamos observando agora, então realmente a ação possivelmente estava caríssima aqui nessa época, né? Então realmente não fazia sentido. Por isso que é importante observar o PL, porque um PL muito elevado pode criar bolhas, ok? Estamos observando agora aqui, a receita aumentou muito mais e o lucro se mantém aí basicamente estável, né? Então, pontos importantíssimos a serem observados aqui, 2023 já finalizando também, leve ganho de receita constante aí, o lucro também aumentou um pouquinho, porém a gente vê a discrepância aqui, né? Como é que o lucro permanece bem estável e a receita subiu muito mais, né? Então, são momentos econômicos aí bem desafiadores, o banco precisa aí aumentar as receitas para manter o lucro. E já aqui por anos, também observamos aqui, vamos lá para 2023 aqui, finalizando já, vemos a receita aí que vem avançando, porém o lucro não avança tanto assim, né? Ainda mais vemos aqui uma retração em 2023, ok? Bom, é isso que eu tenho para falar em relação ao Banco Pan. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixe o like, inscreva-se no canal caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.